Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva, você está no canal Enigma do Oriente, o canal da Coruja. Já de antemão, deixe o seu like, ative o sininho e se inscreva no canal para você ser notificado todas as vezes que um vídeo novo estiver no ar. O nosso tema é o recado da Dona Maria Padilha para a sua vida. Opção 1, o baralhinho marrom. Opção 2, o baralhinho roxo. Opção 3, o baralhinho azul. Opção 4, o baralhinho branco. Faça a sua escolha, mentaliza a sua vida e vamos ver qual é o recado da Dona Maria Padilha para a sua vida, tá? Você está no nosso canal Enigma do Oriente, é o canal que mais cresce na internet. Faça a sua escolha, mentaliza. Eu vou dar início aqui. Se você não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo. Para quem escolheu o baralhinho marrom da Dona Maria Padilha, qual o recado Dona Maria Padilha traz para você hoje? Viva Nossa Senhora Aparecida, viva Nossa Senhora de Fátima, viva Pai Oxalá, viva Zambê e viva todo o povo de rua, viva Dona Maria Padilha das Sete Encruzilhadas. Qual o recado da Dona Maria Padilha das Sete Encruzilhadas para você no dia de hoje? Mentaliza aí, tá? E vamos ver qual o recado. Recado da Dona Maria Padilha para sua vida. Vamos lá, pessoal. Para você que escolheu aqui o baralhinho marrom, recado da Dona Maria Padilha para você no dia de hoje. Deixa eu acertar aqui as cartinhas. Bom, vamos lá. O recado da Dona Maria Padilha para você, preste atenção aqui. Dona Maria Padilha manda te dizer o seguinte. Fique esperta com o seu relacionamento, tá? A pessoa que foi cortada da sua vida foi cortada por causa de magia. Uma terceira pessoa tirou essa pessoa dos seus caminhos. Então, sua vida amorosa teve interferência de uma magia, por isso que essa pessoa não está ao seu lado. Essa pessoa tem amor por você, mas não está porque houve uma magia para afastar esse ser humano da sua vida, tá bom? Recado da Dona Maria Padilha para você. Outra situação aqui. Dona Maria Padilha fala, preste bem atenção, nos seus caminhos vai ter encontro com uma pessoa que você quer muito, vai ser um encontro com muito desejo, um encontro com muito vucu-vucu, você vai gostar muito desse encontro, essa pessoa não está só, essa pessoa tem alguém, você sabe disso, é um triângulo amoroso, só que essa pessoa tende a gostar mais de você. Dona Maria Padilha fala, tá? Que essa pessoa tende a gostar de você, mas é um triângulo amoroso. Isso é uma outra situação. E a terceira situação que a Dona Maria Padilha fala aqui é o seguinte. Você que está desempregado, você tem que ser esperto para arrumar esse emprego. Você vai ter a oportunidade de um emprego aí que vai desenrolar os seus caminhos. Tem outras pessoas na sua frente, porém, se você acreditar, você vai ter êxito, você vai conseguir esse emprego. Maria Padilha fala que a vaga é sua, tá? Você que vai para uma entrevista de emprego, ou pode ser também um concurso público aqui. Tem outras pessoas envolvidas, mas você tem a espiritualidade trabalhando ao seu lado. Acredita na Dona Maria Padilha que você vai conseguir êxito, tá bom? Dona Maria Padilha trouxe esse recado para a opção número 1. Vamos para a opção número 2, o baralhinho roxo. Recados da Dona Maria Padilha para você no dia de hoje. Para quem escolheu o baralhinho roxo, você está no canal Enigma do Oriente. Consultas particulares, o WhatsApp é o 2199-703-7548. Participe da promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp. Recado da Maria Padilha, de novo com a raposa, hein? Olha isso. Dona Maria Padilha mandando recado mesmo. Para você que escolheu a opção 2, o baralhinho roxo. Salve minha mãe, Maria Padilha. Bom, para você que escolheu o baralhinho roxo, qual o recado da Dona Maria Padilha para você? Dona Maria Padilha fala que o que você quer, você vai conseguir. Vem uma novidade para você na sua vida amorosa.
você tendo relacionamento com alguém do seu passado que você tanto quer, essa pessoa voltando para o seu caminho, voltando mudada, vai vir notícias dessa pessoa que vai te trazer estabilidade e equilíbrio com alguém do seu passado. Uma outra situação, Dona Maria Padilha fala para você o seguinte: seja esperta, você está sendo observada ou observado por uma pessoa nova que está encantada com você. Você e essa pessoa tem tudo para prosperar no amor. Eu vejo que é uma grande mudança que vai vir na sua vida, que tanto você quer. Essa pessoa, ela vai tomar coragem, vai falar com você, vai te pedir telefone, vai fazer alguma coisa para poder se chegar até você e com isso vocês terem uma estabilidade. Alguém novo nos seus caminhos que você vai conhecer ou que você pode já estar conhecendo. Alguém novo na sua área amorosa. A terceira situação, Dona Maria Padilha falando aqui que vem uma grande mudança na sua vida, uma novidade aonde você vai ter êxito na sua área profissional. Você vai ter inícios de um trabalho, exatamente. Você tem início de um trabalho aonde você vai ter que usar a sua criatividade. A sua criatividade vai te trazer dinheiro, tá? E uma oportunidade de um trabalho, onde você vai assinar um contrato de trabalho que vai trazer uma segurança na sua vida material. Recado da Dona Maria Padilha. Deixe o seu like, ative o sininho e compartilhe esse vídeo. Opção 3, baralhinho azul para quem escolheu o baralhinho azul. Recados da Dona Maria Padilha na sua vida. Recados da Dona Maria Padilha. Deixe o seu like, ative o sininho. Se inscreva em nosso canal para você ver os vídeos novos, tá bom? Vamos lá? Participe da promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp. 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho comprovados, tá, gente? Trabalhos comprovados. Opa, tirei mais cartas porque me induziram a tirar mais cartas. Eu faço o que os guias mandam, tá, pessoal? Só para justificar logo antes que alguém fale: por que tirar mais cartas? Maria Padilha manda e simplesmente eu faço. Eu não sou bobo, né? Para quem escolheu aqui a opção número 3, o baralhinho azul, Dona Maria Padilha fala que você não vai mais sofrer de amor. Um grande amor chegando nos seus caminhos. Um amor novo, uma novidade. Uma pessoa que vem de longe para ficar com você. Uma pessoa que você vai conhecer, que vai fazer total diferença na sua vida, tá? Essa pessoa vem e vai realmente trazer alegrias, amor, muitos sentimentos. Você não vai mais sofrer por amor. Dona Maria Padilha fala o seguinte para você. Uma pessoa ciumenta, possessiva, pensando demais em você, querendo reatar a relação com você. Uma pessoa do seu passado querendo uma reconciliação. A pessoa está arrependida por alguma coisa que possa ter feito a você. E já pensa assim em você. É uma pessoa que pensa demais. É uma pessoa que pensa, tem sentimentos. Ela não falava. É uma pessoa que esconde. Porém, agora ela vai se revelar aí para você. Vai vir atrás de você essa pessoa. Maria Padilha fala aqui na sua área profissional. Mudanças acontecendo, dinheiro entrando, o equilíbrio, prosperidade chegando e tirando você dos apertos, tá? Da situação difícil. Maria Padilha dando um recado aqui no canal Enigma do Oriente. Opção 4, o baralhinho branco. Lembrando a vocês, deixe o seu like, ative o sininho, se inscreva em nosso canal. Opção 4, o baralhinho branco. Recado da Dona Maria Padilha para você. Larexu, Exu, Mojubá, salve Dona Maria Padilha. Quais são os recados da Padilha para você? Tá gostando? Deixa o seu like aí, se inscreva no canal. Viva Dona Maria Padilha! Então, pessoal que escolheu aqui a opção 4 da Dona Maria Padilha, qual o recado da Dona Maria Padilha para você? Preste atenção.
Bom, preste atenção aqui. Uma pessoa já pensa em formar uma família com você, a pessoa está encantada com você e vai ter sim uma relação com essa pessoa que você está conhecendo, com essa pessoa que você está pensando também. Pode ser uma pessoa do seu passado, independente se é do passado ou do futuro, essa pessoa está pensando em ter uma família com você e vai te falar isso logo logo. Uma grande união acontecendo, uma união que você tanto deseja. Alguém se declarando para você, voltando para os seus caminhos, com muito amor. Vai haver declaração, não é uma coisa que vai demorar. Vocês vão viver momentos felizes, tá? Você e essa pessoa que você tanto quer. Vejo você tendo felicidade, notícias com algum tipo de documento que você vai assinar. Pode ser que um documento de emprego que você vai assinar. Pode ser que uma herança, alguma coisa relacionada a um papel. Que você vai sim ficar muito feliz, é uma vitória, tá? E veja que é uma coisa que você quer muito. Cada um adapte a sua situação. Algum documento que você quer que assine ou que você vai assinar é um contrato, uma venda, alguma coisa relacionada a um papel que vai te trazer felicidade. Vai te trazer felicidade e equilíbrio, financeiro ou no amor. Deixe o seu like, ative o sininho e se inscreva em nosso canal.